Ok, mais um vídeo aqui no canal. Fala, gente. Ô, galera. Eu queria falar uma coisa. Eu realmente tenho que agradecer a vocês. Que eu já pode ser de 70 inscritos. Eu sei que isso não é muito pra algumas pessoas, pra algumas 357 mil. É muita coisa, mas pro meu canal que é uma... Eu ia falar uma palavrão, mas... Eu vou dizer que não é tão legal, eu até me importo. Tipo, não consigo. Então, pra mim 70 inscritos já é mais e provavelmente eu já tenho 80 e alguma coisa. O meu amigo, o Enzo, que tem outro canal, já apareceu várias vezes em meus vídeos, não sei se vocês lembram. O Enzo Volte e tal, tal, tal. Então. Enzo é um youtuber, meu amigo também. Eu provei ele pra um dia, deve ter passado de 100 inscritos. É, tipo, ele não faz animações, ele faz uns vídeos meio estranho, meio sei lá o quê. Ele tem menos vídeos que eu, tem mais inscritos, mas eu queria falar isso aqui. Uma coisa, eu tenho que agradecer a vocês. Depois que eu terminar esse vídeo aqui, vou lá no meu canal, vou dar uma olhada em quantos inscritos. Então, eu só queria falar uma coisa, tipo, muito obrigada mesmo. Tipo, muito obrigada. E eu tenho que agradecer a vocês por todo o apoio. E se você, né, esse é o primeiro vídeo que você viu pra mim, vai no card embaixo e pega o meu canal pra você ver porque eu tô falando isso e ver a quantidade de inscritos que eu tenho. Então, obrigada por vocês, tipo, obrigada mesmo. Meu canal não é bom, ele não é bom e eu tô com essa quantidade de inscritos. Então, vocês realmente são muito bons. Muito obrigada.